Alan Patrick. Pelo meio, a jogada do Alan Patrick. Rafael Moura foi pro chão. Berna, Forlan driblou. Berna salvou o William Alves. Aí a gente está revendo o passe do Alan Patrick. O Jean Holt caiu ali, tirou do lance também o Rafael Moura. Acompanha ali na velocidade o Mike disparou pela direita, recebe agora o passe, tinha escorregado o Auremir, veio o cruzamento para a área, o desvio do William Alves, escanteio para o... Neste jogo o Inter já vai contar com a volta do D'Alessandro. Aqui Kleber faz o cruzamento, Rafael Moura esticou a perna, tocou na Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Riteli. Jones Carioca, Marcos Vinícius, Rogério, Maicon Leite e Derley. E vai chegando o time do São Paulo. Boa jogada do Osvaldo. No meio ali para o Luiz Fabiano. Antes dele apareceu o William Alves e colocou. E a jogada outra vez do Osvaldo pela direita. Um cruzamento e antecipação isso com Douglas. Outro levantamento na direção do Luiz Fabiano. Agora o William Alves afastou. No meio. Deixou para o Daxon, movimentação lá na frente do André, na chance da finalização, William Alves fechou com ele, escanteio para o Vasco. O artilheiro do time no campeonato, 8 gols, foi a chance mais da direita para o meio, foi desarmado e o Juninho tentou a ligação para o Marlon e por baixo o William Alves. Operação. Abriu para o Lincoln, condição normal. Vai para o fundo, cruzamento, pé na esquerda, tira de cabeça o William Alves. Goleirão passou lotado. Olha de volta, ó. O goleiro não viu nada. O zagueiro foi lá e tirou, colocou pela linha de fundo, mais uma vez escanteio. Agora vem lá do outro lado. E a cobrança agora é do Alex. Botafogo ainda com Gabriel. Júlio César pela esquerda, o cruzamento é rasteiro, passou por todo mundo, vem o Vitinho, vem antes ali o William Alves. Pode trazer muita qualidade à partida, né? É, o Náutico vai ter que se abrir também, de qualquer forma o Náutico tem que buscar o resultado. Olha a chegada do Botafogo. Vai pro São Paulo. Isso mesmo, bem lembrado. Olha o cruzamento para a grande área. Nossa, a bola foi tocada para trás, quase a bola entrou. Vamos ver mais uma vez. Ricardo Berna ficou... na expectativa ali do toque de cabeça, foi o William Alves que tocou nela. Marcado pelo Rafael Marques. Vamos ver o Náutico com o Bruno Colasso. Disputou o lance ali o William Alves. Deu um susto no torcedor do Botafogo. Veja de novo a jogada. Tentou estourar dali o zagueiro do Botafogo. Ia surpreendendo o Renan. Conseguiu fazer a defesa em escanteio para o Botafogo. Antes desse gol, o último gol do Rafael Marques tinha sido contra o Coritiba. Olha o toque, Renan! Consegue agora dar um tapinha na bola para salvar o Botafogo de sofrer um segundo gol aqui na Arena Pernambuco. Veja aí de novo o lance. Quem subiu foi o William Alves. Foi derrotado pelo Botafogo. Júlio César, deu certo. Cruzamento do Júlio César, passou por Elias. William Alves conseguiu desviar de cabeça. Está os jogos ao vivo também na web. Acesse premierfc.com. Rafael Marques no mano a mano com William Alves. Melhor para o zagueiro do Náutico. Aqui que ele sabe fazer bem o pivô, acredito eu. Vai você. Yuri para cima do William Alves. Foi firme na jogada ali. William Alves passou o Morales. Bola para trás, de presente para o Sidorf. Rolou, botou na frente para o Henrique. Ele contra o William Alves. Foi mais rápido o zagueiro do Náutico, Chiquinho. Que recuperação do William, né? Sidorf. Marcelo Matos deixou com o Renato. William Alves. Chega firme ali o zagueiro do Náutico, arranca. Como um ponteiro, achou o Oliveira.